aí pessoal, tudo bem por aí? Pescaria hoje aqui no Lago do Maçarico, Tracajá, Juma. Vamos explorar essa área toda com a parceria aí da Pousada Muriru. Mandar um abraço aí pro Elton e pra Gisele. E agradecer os parceiros aqui, o Curó e meu velho lá, o Celso. Mais de 20 anos já que eles pescavam por aqui. Fazem mais ou menos 15 anos aí que eles não vêm. Então, vão reviver boas lembranças aí. Vamos lá ver se a gente pega alguns peixes, alguns bons exemplares para mostrar para vocês. Partiu. Show. Olha aquele pau caído aí, ó. Tem um grande. Te fude. Todo pau caído foi grande. Tá filmando aqui. Agora. Vou até filmar aqui. Falei? Agora leva. Tá fora, gente, tá no pau. Tá cheio de pau aí, mano. Vai, Elton, é contigo. Difícil tirar esse peixe, pessoal, mas... Eita! Foi na JP, né? Foi. Já era. Saiu? Tá ali, aí. Ah, tá ali o peixe. A próxima coxa. Ah, é pequeno. Já dá pra botar o boga gripe ali, ó. Fez um barulhão, né? Aí, bichinho, é coitado. Tá vendo? Ah, rapaz. Tá tudo embaixo aí. Como é que eu vou... Não tô pequeno não, pô. A porrada foi grande. Peixe, tu que sabe, né? Não é pequeno não, pô. Olha o tamanho dele aí. Olha a pancada. Pacão. Falei, joga lá, cara. Falei. Pessoal, mostra a estrutura que eu joguei essa isca. Tirar a isca logo. Porradão aí, pessoal. Na T20, hein? Essa isca já me deu muita alegria. Olha aí, ó. Olha a charutada aqui, ó. Show de um peixe, hein? Qual é o lago? Qual é o lago que a gente tá aqui, ó? Maçarico. Maçarico, Pousada Muriru. Show demais. Agradecer o Elton aí, ó. Tá batalhando com a gente pra pegar os grandes. Rapaz, não saía nem a pau. Engatou de novo. Agora pra tirar essa isca, né? Deixa eu tirar essa isca. Tem que cortar, senão não vai. Tira os netos. Tem que tirar até os netos. Aqui, ó. Bichinha já tá surrada, mas já pegou muito peixe. Tocando de isca de novo. Aí, pessoal. Olha o bitelo. Show de peixe, hein? Vamos tirar umas fotos e soltar ele. Tá bonito, né? Tem que falar com esse cara aqui, ó. O Elton. O Elton e a Gisele aí vai preparar uma boa experiência pra vocês aqui na Pousada Muriru. Beleza? Vamos lá soltar esse gigante aqui, ó.
Vem aqui perto. Olha o monstro. Eu vou pro pau. É, mais um. Valeu. Ele ia jogar, segurou. É não. Ah, velho, vai pegar, vai pegar. Caralho. Viu? Começa pra porra, hein? Quem? O quê? Vocês ficam de viadagem, hein? Tá um grande aqui, ó. Ei, filha da puta! Fica pra lá, caralho! Vira pra lá! É grande, pô! Então vira pra lá, caralho! Saiu! Tá aí! Saiu? Tá aí! Ele é grande já! Já puxa o celular, né? É! Ô, pega a câmera aí, cara, isso é foda. Cadê a câmera? Vou deixar preparado. É, falar esse virou já que joga. Tá aí. É, fica porra. Não vale, hein? Não tinha filmado, né? Eu acho que nem tinha começado a filmar. Vai entrar. Tô esperando ele dar umas patas arrebentas aqui na sala. Abre a fissão, pô. Abre a fissão. Abre essa já. Pega a câmera, velho. Fica aqui embaixo. Já no cantinho ainda tem um rec. E aí, pessoal, começou a gravar? Na quina aí. Na quina aí. Na quina aí. Na quina da câmera. Caramba, tá tomando linha. Égua da porrada. Falei, pessoal. O tempo tá nublado. Oi, irrita o peixe. Eu bati aqui pertinho do bote. Tá forte o bichinho. Pousada Muriru. Aí, pessoal. Não quer pular, né? E, pô, não é pequeno, não. Vamos ver. Bonito, patão. Paz, olha aí o bitelo. Olha. Aê. Firma aí, firma aí. Ah, garoto. Na hélice, hein? Na hélice é mais bonito, pessoal. Olha lá o bitelo! Olha lá! Na hélice aqui, ó. Brigou muito, valeu, hein? Eu! Show! Vamos oxigenar ele, tirar umas fotos. Soltar. Brigou no... Se eu fosse o peixe, já era. Tava na pelhanca. Pegou muito perto, né? É. Ele não tava mais nem esperando, né? Tava já mais recolhendo. Já tava aqui. Desistindo já. Já tava desistindo. Deixa eu pegar aqui, né?
Calma. Só lembrem assim, pessoal, sempre de molhar a régua para não machucar o peixe. Foi? Bora botar aqui na régua. Mandar um abraço pro pessoal do Gambiarra Tinha aí, pro Jackson também, da Jactur Norte Pesca. Vamos medir o peixão aqui. Boca fechada. 67, ó. Filmou aqui no meio entre 66 e 68. Oxigenar, fazer umas fotos e soltar. Vitela aqui, ó. Porra, mutuca, eu peguei um 67 também. Não passo disso, sendo. Um abraço pro Felipe aqui, ó. Boné da sorte, hein? Semana que vem a gente vai estar pescando junto aí. Vamos dar vida pra ele. Vou gravar embaixo, né? Oxe, uma hora. Me mordeu, safado. Olha aí, saindo sangue aqui. Você girou, quando girou, ele rebateu pra lateral. Eu ia largar ele pra ele ficar de boa, né? Valeu! Valeu. Porra, aqui era pra sair um grande, hein? Agora é muito bandeiro. Aqui é na casa do cliente, ó. Não tem porto aí, pô? Não, o cara aqui lá é do Curarim. Olha, falei? Olha, falei? Ih, caramba! Ufa, capo! Tá aberto essa fricção? Tá não! É grande, cara! É grande, pessoal! Ah! Pousada Muriru! Amarrado, peixe! E viu o ataque? Açu só, esse é açu, bicho. Aperta na quina aí. Na quina, é na quina. Esse é açu. Porra, o velho não tá filmando ainda. Pessoal, desculpa aí. Mas fazem 14 anos que meu velho não pesca comigo. E acabou a bateria? Não, voltou. Pega aí, então. Mas tá acabando, viu? Tá sumindo a imagem. É porque tá colocando a mão perto do sensor. Que sensor? Tem um sensor aí do quadradinho. Ah, pousada Muriru. Faz ele pular, porra. Peraí. Não vai pular não, depois que... Lá vai, lá vai, lá vai. Faca. Faca sua. Eu não gosto quando a isca fica batendo na boca dele, sabe? Sente? Olha lá, olha lá. Olha lá, caralho. Peraí, tem que filmar, pessoal. Não tem jeito. Bora ver se o coroa tirou dublê aqui. E peixe grande não tem jeito, pessoal. Tem que deixar ele cansar. Quanto mais pressa, pior. Posso tirar meu peixe? Pode. Tira logo, mano. Já. Vai escapar. Não pega nenhum, não. Maior esse, hein? Esse é o
Aí, Elton, aí, pô. Levanta. Aê! Monstro na hélice. Rapaz, você é maior, hein? Caramba. E aí? Chega aí, pô. Beleza, calma ali, mano. Tá filmando aí? Só pesquei, né? Só pesquei aí. Tudo bem? Beleza. Fábio? Tá bom? Vai. Só peguei na chuva. Tá filmando aí? Só peguei na. Bom. Tá filmando aí? Tá encontrando o pessoal aqui da Camalesma aí, ó. Sim, Camalesma. É. Mandar um abraço lá pro Anderson. É isso aí, um abração, Anderson. Semana que vem voltar com o Felipe aí. E aí, tá chuchu, acho. Aí, pegamos 71 hoje aí. É? Eu vou no chat. Vocês viram não? Tirou já? Bota aí, papai. Olha lá, rapaz. Olha só. É, rapaz. Foi na hélice aqui agora. É, mas foi esse dia tudo tá ruim, cara. Tá? Ruim, agora tá melhorando. Vocês estão quanto tempo aqui? Chegamos sábado, né? Sábado. Querendo quinto dia hoje de pesca. E nada. Não, saiu os peixinhos. Saiu os peixes, né? Nada bruto, não. Peguei dois anos. Hoje deu uma melhorada mesmo. É? De manhã, logo de cedo, já peguei um 71. Tá aí. Mas foi em qual? No shed. Pô, no shed, velho. Shed. Só tô usando shed, velho. O jig não tá entrando, mano. Eu vou botar isso aqui lotado de shed. Acabando já. Caramba. Vou botar então uma borracha. Sério, velho. É porque o meu jig faz barulho. Ele tem o rato ferrado. Não, mas eu tô usando sem lastro. Só usar o puro. Só? Tá vindo igual um stick. Sim. Só uma porrada, filho. Sério, meu. Aí. Aqui foi um prazer, prazer aí, hein? Valeu. Esse aí ficou bem, né? Fisgou. Dois. Só que a gente sente na vara ele fazendo isso. Calma aí. E agora? Não, é porque ele tá passado. Calma aí. Tá passado. Tá lançado. Não saía nem conosco. Aí, pessoal. Quantos quilos deu aqui? 6 quilos. 6 quilos de placa. Olha a porrada aqui, ó. Passei no peixe aí, meu velho. Muito bonito esse peixe. Esse aqui é maior. Garoto. Bora medir ele aqui. Vou fazer a medição do peixe agora. Esse aqui deu 71. 71, ó, pessoal. Boca fechada. 71. 70, 72. Maior peixe da temporada até agora. 71. Peixão. Vamos tirar umas fotos, oxigenar e soltar. Vem aqui perto, velho. Caralho, muito grande esse peixe, ó. Vai gravar grosso. Na água, debaixo d'água. Não, tá bom. Só mostrar assim, ó. Já dá para o pessoal ver, né, que é grande. Sim. Setentão, 71. Entendi o peixe, né? Você já tinha tirado o rabo do jig, já? E aí, eu já? Tá bom. Vai, pessoal. Vai embora, meu filho. Vai tranquilo. Desfilando. Lá pra dentro. Olha aí, ó. Valeu. Valeu. Pessoal, finalizando mais uma pescaria aqui na pousada Muriru. Novamente aqui. Ano passado a gente já veio. Já fizemos um vídeo muito bom aí. Pra quem não assistiu, assiste lá. Tá muito legal. E dessa vez com exemplares maiores aí, como vocês viram. Só bitelo. Então agradecer a parceria aí, Elton. Beleza? Prazer. Isso aí, conheçam a pousada Muriru. Quarto aí, tudo completo com ar-condicionado, né, pousada maravilhosa, comida também excelente. Convido o pessoal aí, ó, pra vir aqui. Convido vocês pra conhecer a pousada Muriru, como ele tá falando, já conheceu. E vocês têm o prazer de estar conosco, poder pegar um bom exemplar, não é isso? Beleza. Fechando. Tranquilo então, até a próxima, hein? Um abraço. Valeu.